Oi, gente! Oi, gente! Aumenta esse som, my boy! Para de ser louco, seu louco! Tá maravilhoso, maravilhoso! Baixinho, vem que hoje eu tô chuchônico. Hoje estamos com problema de microfone. Vocês sempre reclamam do áudio deste canal. E hoje, mais do que nunca, a reclamação é merecida. Estamos falando mais alto por conta da câmera? Estamos. Hoje vamos falar da tão esperada Barbie Baile de Máscaras, que vocês tanto pediram. Essa Barbie foi lançada em 1990 pela Mattel e o nome dela era Custom Ball, praticamente igual à Barbie lançada pela Estrela em 1990 e... esqueci o ano. 1991. Então, antes, primeiro assim, que eu tô fazendo tudo com pressa, né? Mas, Ti, por que que você deixa tudo para a última hora? Porque esse é o meu jeitinho de ser. Se vocês estiverem ouvindo animais, todos os meus filhos acordaram loucos no dia de hoje. Então, uma Lu está miando, Cazuza latindo, a Mia chorando, a Vicky berrando e ó... Os beijos de hoje são para os queridos José Nogueira, Gláucia Jocelino, Monique Ramos e Zé Costa. Mua! Vamos mudar de cenário para aquele que vocês tanto amam? Simbora comigo! Então, vamos pra... Vocês viram que meu cabelo tá cortadinho no dia de hoje? Vocês viram também que eu estou sem maquiagem. Por quê? Vamos colocar máscara e não queremos sujar ela, né? Então, vamos lá. Deixa eu achar esta maluquinha. Onde você está? Gente, cadê? Nossa, ela vai estar... Sempre, né? Sempre as mais difíceis. Por que, Jesus? Por quê? Esta é... Ai, tô acabando bateria, sério? Que bom. Essa é a Barbie Baile de Máscaras. Eu não sabia que vocês gostavam tanto dela. Não sabia mesmo que tanta gente admirava essa Barbie. E vocês gostam muito de saber se eu brinquei com essas Barbies e tal, né? Com essa daqui, eu confesso que eu não brinquei muito, não. Não tive muitos momentos com ela, mas as minhas amigas tinham. Mas era uma Barbie que ela tinha muita coisa, assim. Não sei, ela não me atraía tanto quando eu era criança. Mas ela é muito linda. Ela vem com vários adereços, várias modificações de roupa. Ela é bem maluquinha, bem maluquinha. Então vamos lá para os looks dessa Maravicherry. O look original dela é este daqui, essa coisa louca que podemos ver. Começando pelas joias, tanto o brinco quanto o anel são aquele metálico típico dos anos 90. Ela tem este longo cabelo louro, mega platinado. Vou contar pra vocês que é uma ginástica fazer isso, tá? Então assim, temos ela neste look. E ele vem, esse vestido, ele vem com esses botões de pressão. Então a primeira coisa que a gente pode tirar é esses botões, ó. Tá focando? Tem esse segundo botão de pressão que a gente pode tirar este paranauezinho aqui. Aqui, atrás dessa primeira saia, a gente também tem botão de pressão para tirar a saia. Então, é só dar uma leve puxada para montar o restante dos looks. Ela tem essa saia lápis, meu Deus, que maluquinha. Ó, assim já temos um look, hein? Já temos. Tem uma coisa aqui, né?
Isso aqui era pra aparecer? Não lembro agora, mas eu acho que não. Não tá com cara de que é pra aparecer isso. Será? Né? Coisa estranha. Vou botar pra dentro, que eu não quero que apareça. O restante da roupa, na verdade, só a saia é com... Esqueci o nome disso. Por que que eu esqueço o nome das coisas, né, Barbie? Vamos puxar na memória. Não lembro mesmo. Velcro, velcro. Então, este já é um look da Barbie. Eu ia falar custom ball, mas é a baile de máscaras. Tá. Agora vamos para um terceiro look, né? Que é tirar esse paranauêzinho aqui e fazer uma sainha tipo sereia, sabe? Eu acho que eu gosto mais. Só que, né, esse elástico aqui já tá todo coisado, então não vai ficar. Olha, era pra ficar assim. Mas não vai ficar nunca. Então esse a gente vai mostrar só assim, tá, meninas? Na verdade, esse elástico aqui, ele tá gasto, né? Então ele não vai prender direito. Temos um quarto look? Temos um quarto look. Porém, como vamos prender esse quarto look? Não sabemos. Porque... será? Nunca, né? Ah, já sei. Maravilhoso. Esse look aqui eu amei. Esse look tá bem anos 80, hein? Bem anos 80. Olha só. Maravilhosa. Maravilhosa. E temos as asas. Que as asas nada mais é do que, tipo, botar em volta dos braços. Eu acho que é isso. Então vamos botar aqui. E vamos botar o outro braço aqui, que seria onde ficam os olhos, né, da gente. Da gente que quer ser o louco. Ah! Da gente que quer ser o louco do carnaval. Amei, amei. E dá pra brincar de outras formas, criar outros looks, principalmente com este detalhezinho aqui. Mas temos criatividade? Não temos muita criatividade. Mas eu achei bem legal. Bem legal mesmo. O que mais queria dizer? Ela vem com um outro acessório que é uma máscara, né? Que ela segura na mãozinha. E a máscara é bem pequenininha pra Barbie mesmo. Temos essa máscara? Não temos esta máscara. Mas de resto, tá tudo nos conformes, hein? Se você gostou desse vídeo, não esquece de curtir, de compartilhar, de se inscrever neste canal maravilhoso, maravilhoso. Se você perdeu a nossa live no último domingo, eu vou te contar que surgiram coisas bem legais. Ó... Próximo domingo do mês de agosto, eu aviso a data aqui antecipadamente pra vocês, às 19 horas, hein? Larga um pouco o Domingão do Faustão e vem com a gente. Não esquece de me acompanhar nas minhas redes sociais, no Facebook, no Instagram. Me dá muita agonia quem fala Instagram. Mas enfim, no Instagram, tá? Tudo bom contigo? E semana que vem, quarta-feira, às 19 horas, eu te espero aqui pra ficar coladinho comigo. Só nós dois, hein? Só nós dois, bem apertadinho, bem chuchônicos. Um beijo, tudo de bom e até semana que vem. Fiquem bem.